Na SPB Informática, você pode trazer o seu micro usado e dar como parte de pagamento na compra do micro novinho, não é, Carol? Isso mesmo. Traz ele aqui, a gente avalia, você vai fazer um ótimo negócio, a gente financia em 19 vezes, corre para SPB. Muitas configurações, essa aqui é um exemplo, um Pentium 200 MMX. Isso, com kit multimídia de 24 velocidades, fax modem 33600, Windows 95 é original e monitor Super VGA colorido de 14. Preço à vista? R$1.396. Ou você pode pagar em 19 vezes com uma mais 18 de? R$117.60. Agora vai pra lá, ó. Um Pentium 233 também MMX, Carol. Isso, com 32 megas, multimídia, fax modem, Windows também 95 original, mesa rack, CD com 1.150 jogos e a impressora HP 670C. É um super pacote. Saindo 1925, ou uma mais 18 de 162,20. Agora, eles têm Pentium 2 também, tá? Quando você foi ali, eu transformei essa máquina aqui num Pentium 2. Isso, esse é um Pentium 2 com 32 megas, HD 4.3, o monitor dele é de 15 polegadas, também vai com kit multimídia, fax modem, Windows, também completo. É um Pentium 2 233, isso, né? Isso, um Pentium 2 233. Saindo 2085, uma mais 18 de 172,10. Acompanha CD Expert, mouse, capas, curso totalmente apostilado, mais 240 horas em 10 dias de acesso à internet. Olha, de segunda a sexta-feira, das 9 às 19, no sábado, das 9 às 17, na rua Sena Madureira, 189, na Vila Mariana. Ou então na rua Canedo, 68, na Vila Gustavo. Ou ainda lá em Guarulhos, na Avenida Salgado Filho, 1600. Você pode comprar sem sair da sua casa, discando 6440-8140. Repete: 6440-8140. Vem pra cá.